Pessoal, infelizmente, o fantasma da seca voltou a assustar os capixabas. Alguns municípios já estão com o abastecimento comprometido por falta de chuva. Na Grande Vitória, ainda não há risco de faltar água. Mesmo assim, é preciso economizar. Seu Jair e Dona Rubilene têm essa consciência. Na casa deles, quando chove, a água é armazenada e eles usam para tudo, inclusive na criação de peixes. Bom, para o bolso e para o meio ambiente. O que cai do céu é um presente. E na casa de seu Jair, nenhuma gota desse presente é desperdiçada. Tudo vai para os tanques que ele tem para a criação de peixes, especialmente tilápias. São cerca de 1.200 peixes de todos os tamanhos. São mais de 20 anos trabalhando nisso. Além do dinheirinho do negócio, claro, essa iniciativa tem uma consciência ecológica e tanto. Se toda pessoa tivesse um procedimento desse tipo, não tinha essa colocação dessa seca que existe no país. Se a pessoa tivesse uma noção que a facilidade que é armazenar um jeito de sobrevivência mesmo. É muito simples, o gasto não é exagero. E ainda é satisfatório, está no sangue esse negócio de criar peixe. E aí já orientei várias pessoas a fazer a mesma coisa. Inclusive tem parente já criando em grande escala aí já aqui em Cariacica mesmo. Aqui tem um sistema muito interessante. Ao todo, são 4 caixas d'água. A maior delas é aquela que está ali em cima, de 5 mil litros. No total, são 15 mil litros de água captada da chuva. Quer dizer, um tempinho chuvoso como esse é tudo que a família precisa. Dona Rubilene que o diga. Com isso, ela pode aproveitar a água para tudo. Lavar o quintal, limpar a casa, regar as plantas, enfim. A casa e o ecossistema agradecem. A gente lava, a gente molha. Então, assim, a gente não tem dificuldade com água aqui em casa. Às vezes os vizinhos comentam, ó, tá faltando água aqui em casa. Não falta água, porque a gente tem isso aí. Qualquer chuvinha a gente consegue colher bastante água aqui. E, assim, é uma forma da gente reaproveitar e não gastar tanto. Porque é uma água que vem do céu, né, pra gente, de graça. Se a gente fosse usar a água da Cezan, a gente pagaria bem mais caro. E essa é uma época em que esse tipo de consciência é super necessária. O TN mostrou essa semana que a seca tem atingido o interior do estado de maneira muito preocupante. A falta d'água já afeta 16 municípios, o que representa 400 mil pessoas. E a Grande Vitória também não está escapando dos reflexos. Não só a GER, mas toda a equipe de governo, ela acompanha e ela está preparada para estartar os protocolos necessários caso haja algum risco iminente de desabastecimento. A região noroeste do estado é uma região bastante castigada, porque de 5 anos para cá o estado tem recebido uma quantidade de chuvas abaixo da média histórica esperada. É por isso que a gente tem que se espelhar em exemplos como o do casal Rubilene e Jair. Qualidade de vida tem tudo a ver com preservação. E lembre-se, o que cai do céu é um presente. E ninguém quer jogar fora um presente tão precioso assim, né? O que excede, a gente fica com dó ainda de perder. A gente vê quando vê nascer aqui aquele monte, é muito lindo. Não tem noção de como, quando começa a nascer, que coisa linda que é. Economia dos dois lados, né, Ingrid? Ai, que coisa linda, imagem assim descansa a gente, né? Um belo exemplo, né, pessoal?